Bom dia pessoal, uh, 29 de setembro, domingo, uh, 9h50 da manhã, e nós estamos aqui trabalhando. Uh, nós poderíamos estar muito bem curtindo a vida, tranquilo, sem se preocupar com ninguém só que com, com tanto transtorno muitas pessoas uh, questionando bastante dúvidas uh, e pessoas esperando o seu o seu pagamento da sua do seu cancelamento né? então o que eu tenho para passar para todo mundo hoje nesse domingo é que ontem também foi feito bastante pagamentos a empresa vai continuar pagando hoje também para poder cumprir o que ela prometeu então uh, nós estamos muito focados é que nem eu sempre falo em todos os áudios uh, nós sempre fomos focados para tentar ajudar todo mundo da melhor maneira possível uh, o pessoal está se conscientizando e colocando uh, comprovantes nos grupos que já receberam então isso é ótimo eu sei que há muitas pessoas ainda uh, estão uh, questionando isso, mas o meu, o meu não caiu ainda. Quando que eu vou receber uh, o que nós pedimos hoje é um pouco de calma. Eu sei que nesse momento é difícil pedir calma, mas vai dar tudo certo no, no momento certo, as coisas vão se resolver. Então, muitas pessoas já foram pagas. Agora falta detalhes para nós concluir aqui a relação dos cancelamentos. E também o sistema também falta pouca coisa, não falta muita coisa. Estamos trabalhando. Esse domingo vai ser um domingo de muito trabalho para nós aqui do corporativo também. Então uh, o que nós pedimos é a ajuda de todo mundo. Quem confie em nós, uh, tentar ajudar nós com... Uh, como segurar o pessoal falar, não pessoal, calma, vai dar tudo certo nós estamos aqui entendeu, isso que é o mais importante uh, eu tô aqui o pessoal tá ali atendendo também, então nós nunca se escondemos de ninguém, nós estamos aqui, tem muitos, muitas pessoas falando mal da empresa hoje eu vejo todo dia notícias ruins uh, mas isso aí sempre teve sempre teve Ainda mais quando uma empresa ela ela se torna enorme então hoje a une é uma empresa internacional né não é qualquer empresa e nós estamos hoje há, há dois anos e meio no mercado e não é à toa pela nossa clareza pela nossa nossas atitudes entendeu então nós sempre trabalhamos aqui para ajudar todo mundo da melhor maneira possível então o que eu peço hoje nesse domingo é que o pessoal tente ajudar nós que tudo vai ser resolvido e agradecer eu quero agradecer algumas pessoas que estão com nós aí dando força segurando a rede os líderes então isso é ótimo o que nós precisamos hoje é de tempo de tempo não precisa muito tempo mas nós precisamos de um pouquinho mais de tempo para nós poder concluir e, e voltar com o sistema 100% e com os pagamentos de cancelamentos, tudo 100%. Então, essa semana, amanhã começa mais uma semana e vai ser uma semana de novidades boas, grandes novidades para todo mundo. Podem confiar em nós mil por cento, porque nós somos umas pessoas que que temos, temos caráter. Não precisamos esconder de ninguém. Uh, notícias ruins vão rolar na internet, como sempre teve, mesmo quando a empresa estava boa já tinha isso. Mas quem, sa quem sabe quem, quem a empresa é, uh, não dá bola para essas notícias ruins. Então, o que eu peço é que o pessoal confie em nós. Uh, nós estamos aqui para botar a cara, para atender todo mundo. Não vamos esconder de ninguém, como nunca se escondemos. Então, o que eu peço para todo mundo nesse domingo é. É um, pouco de, é um pouquinho mais de calma. Que, que nem eu falei, é difícil pedir calma nesse momento, mas nós precisamos de um pouco mais de tempo para nós poder trabalhar e fazer e cumprir com a nossa palavra. Então aí um bom domingo a todos e que essa semana seja de notícias ótimas para todo mundo. Abraço.